Salmo 56, conforto na perseguição. Piedade, ó Deus, pois um homem me importuna. Todo dia ele combate, ele me oprime. Espiões me importunam todo dia, mas lá nas alturas uma grande tropa luta por mim. No dia em que tenho medo, confio em Ti. Em Deus, cuja palavra eu louvo. Em Deus confio, não tenho medo. Que poderia fazer-me um ser de carne? Todo dia fazem-me sofrer, só pensam em me prejudicar. Eles provocam, espreitam e observam os meus rastos para atentar contra a minha vida. Por este mal, conseguiriam escapar? Ó Deus, que a Tua cólera abata essa gente. Tu contaste meus passos de errante. Recolhe minhas lágrimas no Teu odre. Não está isto escrito nas Tuas contas? Meus inimigos baterão em retirada, no dia em que eu chamar. Eu sei, Deus está a meu favor. Em Deus, cujas palavras eu louvo, no Senhor, cujas palavras eu louvo. Em Deus confio, não tenho medo. Que poderiam fazer a meu favor os homens? Ó Deus, sinto-me obrigado pelos votos que fiz. Para Ti cumpro os sacrifícios de louvor. Pois me livraste da morte. Porventura não preservaste meus pés da queda, para que eu caminhe diante de Deus à luz da vida? Salmo 57, louvor pela benignidade divina. Piedade, ó Deus, tem piedade de mim, pois Te tomei como refúgio, e me refugio à sombra das Tuas asas, enquanto durar a desgraça. Faço apelo a Deus, o Altíssimo, ao Deus que tudo fará por mim. Que lá dos céus Ele me envie a salvação. Aquele que me importuna blasfemou, que Deus envie sua fidelidade e sua verdade. Posso deitar-me no meio de leões de fogo, no meio de gente cujos dentes são lanças e flechas, cuja língua é espada afiada. Ó Deus, levanta-te sobre os céus, que Tua glória domine toda a terra. Na minha passagem, prepararam uma cilada, eu me curvei. Diante de mim cavaram uma armadilha, caíram dentro. Com o coração firme, ó meu Deus, com o coração firme vou cantar um hino. Acorda Tu, minha glória. Acordai, harpa e cítara. Vou acordar a aurora. Dar-te-ei graças entre os povos, Senhor. Cantar-te-ei entre as nações. Pois Tua fidelidade se eleva até os céus, e Tua verdade até as nuvens. Ó Deus, ergue-te sobre os céus, que Tua glória domine toda a terra. Salmo 58, a sorte dos maus. É verdade, quando falais vós, a justiça emudece. Filhos dos homens, julgais com retidão? Não, conscientemente cometeis crimes. Sobre a terra propagais a violência das vossas mãos. Apenas concebidos, os maus são desencaminhados. Os mentirosos divagam desde o seu nascimento. Têm um veneno igual ao veneno da serpente. São como a víbora surda que fecha seu ouvido, que não obedece à voz dos hipnotizadores e do mais fascinante encantador. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca. Senhor, demole os dentes desses leões, que passem como água que escorre. Que Deus ajuste suas flechas e ei-los ceifados. Que sejam como a lesma que desliza na sua baba, como o feto abortado que não vejam a luz do sol.
Antes que vossas panelas sintam a fogueira de espinhos, tão vivo quanto a cólera, ele os varrerá. O justo se alegrará ao ver a vingança, lavará seus pés no sangue dos maus. E os homens dirão: sim, o justo frutifica. Sim, há um Deus que julga na terra. Salmo 59, súplica em prol de libertação. Ó Deus, livra-me dos meus inimigos. Protege-me dos meus agressores. Livra-me dos malfeitores e salva-me dos homens sanguinários. Ei-los em emboscada contra mim. Poderosos me atacam, sem que eu tenha cometido falta ou pecado, Senhor. Não tenho culpa, mas eles depressa ocupam os seus postos. Acorda, vem ao meu encontro e vê. Do Senhor, Deus de todo poder, Deus de Israel, acorda para punir todas essas nações. Não tenhas piedade desses traidores desgraçados. Ao anoitecer, eles retornam, rosnando como cães. Rondam pela cidade. Ei-los com a goela cheia de baba, com espadas entre os queixos. Quem é que ouve? E tu, Senhor, rindo deles, zombas de todas essas nações. Olharei para ti a força. Minha cidadela é Deus. Deus fiel vem à minha frente. Deus me faz olhar com desdém aqueles que me espionam. Não os massacres, do contrário meu povo esquecerá. Que teu vigor os sacuda e os humilhe, Senhor nosso escudo. Desde que começam a falar, têm um pecado na boca, que sejam presas do seu orgulho, pela maldição e mentira que profere. Executa com furor, executa e que não sobre nada, e que saibam que Deus é o soberano de Jacó, até as extremidades da terra. Ao anoitecer, eles retornam, rosnando como cães, rondam pela cidade. Andam errantes em busca de alimento. Se não se empanturrarem, passam a noite a gemer. Quanto a mim, canto tua força. De manhã, aclamo tua fidelidade, pois foste para mim uma cidadela, um refúgio no dia da minha aflição. Eu te cantarei, tu minha força. Minha cidadela é Deus, o Deus que me é fiel. Salmo 60, oração em tempos de guerra. Ó Deus, tu nos rejeitaste, nos desarticulaste, tu te irritaste, restabelece-nos. Fizeste tremer a terra, tu a fendeste. Cura as suas fraturas, pois ela vacila. Fizeste o teu povo viver momentos duros. Fizeste-nos beber um vinho embriagante. Para aqueles que te temem, deste o sinal para fugirem diante do arqueiro, para que teus bem-amados sejam libertados. Salva com a tua destra e responde-nos. Deus falou no santuário. Eu exulto, reparto Siquém e lotei o vale de Sucote. Gileade me pertence, Manassés me pertence. Efraim é o capacete da minha cabeça. Judá é o meu cetro. Moabe, a bacia em que me lavo. Sobre Edom, atiro minha sandália. Filistéia, quebra-te contra mim, gritando. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me conduzirá até Edom, senão tu, o Deus que nos rejeitou, o Deus que não saía mais com os nossos exércitos? Vem em nossa ajuda contra o adversário, pois a ajuda do homem é ilusão. Com Deus realizaremos grandes feitos. Ele pisará aos pés nossos adversários.
Salmo 61, oração pelo rei. Ó Deus, escuta os meus brados, presta ouvido à minha prece. Da extremidade da terra clamo a ti, quando meu coração desfalece. Para cima do rochedo, alto demais para mim, tu me conduzirás. Pois tu és para mim um refúgio, uma fortaleza diante do inimigo. Gostaria de ser recebido sob a tua tenda para séculos, e de ali refugiar-me, escondido sob tuas asas. Foste tu, ó Deus, que ouviste meus pedidos, e deste a herança aos que temem o teu nome. Aos dias do rei acrescenta novos dias, que seus anos sejam séculos, que ele reine sempre diante de Deus. Encarregai a fidelidade e a verdade de preservá-lo. Então cantarei sem cessar o teu nome, para cumprir cada dia meus votos. Salmo 62. Exortação à confiança. Salmo 62. Exortação à confiança. Sim, minha alma está tranquila diante de Deus. Minha salvação vem dele. Sim, ele é meu rochedo e minha salvação. Minha cidadela, sou quase inabalável. Ireis por muito tempo precipitar-vos todos juntos contra o homem para abatê-lo, como a um muro que se inclina, ou como uma cerca prestes a ruir? Sim, por causa da sua posição, eles projetam bani-lo. Comprazem-se na mentira, com a boca bendizem, mas no seu íntimo maldizem. Sim, fica tranquilo junto de Deus, minha alma, pois dele vem minha esperança. Sim, ele é meu rochedo e minha salvação. Minha cidadela, sou inabalável. Minha salvação e minha glória estão junto de Deus. Meu rochedo fortificado, meu refúgio está em Deus. Confiai nele em todo o tempo, vós, o povo. Expandi vosso coração diante dele. Deus é para nós um refúgio. Sim, os filhos de Adão são um sopro, os filhos de homem uma mentira. Quando se levanta a balança, eles todos, juntos, pesam menos que um sopro. Não confieis na violência, não vos entregueis à rapina até perder o fôlego. Se vossa fortuna aumentar, nisso não fixeis o vosso coração. Deus disse uma coisa, duas coisas que ouvi, a saber, que a força pertence a Deus, e a ti, Senhor, a fidelidade, e mais isto, que retribuís a cada um segundo suas obras. Salmo 63. Buscando a Deus. Ó Deus, o meu Deus és tu. Desde a aurora eu te desejo. Minha alma tem sede de ti. Minha carne desfalece por ti, em uma terra ressequida, esgotada, sem água. Assim estava quando te contemplei no santuário, vendo tua força e tua glória. Sim, a tua fidelidade vale mais do que a vida. Meus lábios te celebrarão. Assim eu te bendirei enquanto durar minha vida, e ao teu nome levantarei as mãos. Como de gordura e de azeite, saciar-me-ei, e com lábios jubilosos minha boca entoará louvores. Quando em meu leito penso em ti, passo horas invocando a ti.
pois tens sido meu socorro. À sombra das tuas asas tenho gritado de alegria. Agarro-me a ti com toda a minha alma. Tua destra me sustenta. Ruína para aqueles que querem tirar minha vida. Que retornem às profundezas da terra. Que sejam passados ao fio da espada. Que sejam atirados aos chacais. E o rei jubilará por Deus. Todo aquele que jura por ele só poderá felicitar-se, pois a boca dos mentirosos será tapada. Salmo 64. Proteção contra os inimigos. Ó Deus, ouve a minha queixa. Preserva minha vida de um inimigo terrível. Esconde minha vida da conjura dos criminosos, longe dos malfeitores que tramam em conjunto. Afiaram sua língua como uma espada. Ajustaram suas flechas, suas palavras venenosas, para atirar furtivamente sobre um homem íntegro. Atiram de repente, sem medo de nada. Forjam para si uma palavra maligna. Calculam para dissimular armadilhas. Dizem, quem o perceberá? Combinam crimes, combinamos bem o nosso empreendimento. No fundo do homem, o coração é impenetrável. Mas Deus atirou neles. De repente, eis a flecha. São seus próprios golpes. A sua língua voltou-se contra eles. Ao vê-los, cada um meneia a cabeça. Todo homem é tomado de medo. Proclama o que Deus fez e deste ato tira a lição. Que o justo se alegre pelo Senhor, que o tome como refúgio e todos os corações retos se felicitarão. Salmo 65. Ações de graças pelas bênçãos das searas. Ó Deus, que estás em Sião, a ti cabe o louvor, e para ti cumprimos promessas. A ti que ouves a oração, todo ser de carne pode chegar. As faltas têm sido mais fortes que eu, mas tu apagas nossos pecados. Feliz o convidado que escolhes, ele há de morar nos teus adros. Seremos saciados com os bens da tua casa, com as coisas santas do teu templo. Com justiça, responde-nos através de maravilhas. Ó Deus, nosso Salvador, segurança da terra inteira, até os mares longínquos. Ele consolida as montanhas com seu vigor. Ele cinge-se de bravura. Ele apazigua o barulho dos mares, o barulho das suas ondas e o rugir dos povos. Na extremidade do mundo, fica-se pasmo com os teus sinais. Fazes gritar de alegria as regiões do nascente e do poente. Visitaste a terra e a regaste. Tu acumulas de riqueza. O rio de Deus tem água abundante. Tu preparas o trigo dos homens. Eis como preparas a terra, inebriando os seus sulcos, comprimindo seus torrões, a amoleces sobre os aguaceiros e abençoas o que germina. Tu coroas teus benefícios do ano, e a tua passagem brota a fertilidade. As paisagens do deserto vicejam, as colinas vestem um cinturão de alegria, os prados enfeitam-se de rebanhos, as planícies cobrem-se de trigo, tudo grita e canta. Salmo 66. Ofertas de gratidão. Aclamai a Deus, toda a terra, cantai a glória do seu nome.
glorificai-o com louvor. Dizei a Deus, como tuas obras são terríveis. Diante de tua grande força, teus inimigos te bajulam. Toda a terra se prosterna diante de ti. Ela canta para ti, canta o teu nome. Vinde e vereis os atos de Deus, que espanta os homens com a sua façanha. Ele transformou o mar em terra firme. Passava-se o rio sem molhar os pés. Lá nós lhe fazemos festa. Pela sua bravura, ele domina para sempre. Seus olhos vigiam as nações, que os rebeldes não voltem a levantar-se. Povos, bendizei o nosso Deus. Fazei ressoar o seu louvor. Aquele que nos faz viver não deixou nossos pés vacilarem. Ó Deus, tu nos provaste, depuraste-nos como se depura a prata. Levaste-nos para uma armadilha, puseste nossos rins num torno. Permitiste que nos tratassem como a um animal de carga. Entramos no fogo e na água, mas nos fizeste sair para um banquete. Entro na tua casa com holocaustos. Cumpro para contigo meus votos, que abriram os meus lábios e que minha boca pronunciou na minha aflição. Ofereço-te animais gordos em holocausto. Com o odor dos carneiros preparo touros e bodes. Vinde, vós todos que temeis a Deus. Ouvir-me-eis contar o que Ele fez por mim. Quando minha boca o chamava, minha língua o exaltava. Se eu tivesse pensado em mal, o Senhor não teria ouvido. Mas Deus ouviu, prestou ouvido à minha prece. Bendito seja Deus, que não afastou de si a minha prece, nem de mim a sua fidelidade. Salmo 67. As nações rendem graças. Deus tenha piedade de nós e nos abençoe. Faça brilhar a sua face entre nós, para que sobre a terra se conheça o teu caminho e a tua salvação entre todos os pagãos. Que os povos te rendam graças, ó Deus, que os povos te rendam graças todos juntos. Cantem as nações a sua alegria, pois tu governas os povos com retidão e conduzes as nações sobre a terra. Que os povos te rendam graças, ó Deus, que os povos te rendam graças todos juntos. A terra deu a sua colheita. Deus, nosso Deus, nos abençoa. Que Deus nos abençoe e que a terra toda inteira lhe tenha temor. Salmo 68. A vitória de Deus sobre os seus inimigos. Deus se levanta, seus inimigos se dispersam, e seus adversários fogem diante dele. Como se dissipa a fumaça, tu os dissipas. Como a cera se derrete ao fogo, assim os infiéis perecem diante de Deus. Mas os justos se alegrarão. Eles exultam diante de Deus, no cúmulo da alegria. Cantai a Deus, cantai o seu nome, exaltai aquele que cavalga nas estepes. Seu nome é o Senhor, exultai diante dele. Pai dos órfãos, justiceiro das viúvas, eis o que é Deus na sua morada santa. Para os solitários, Deus proporciona um lar. Faz saírem os cativos através de uma libertação feliz, ao passo que os rebeldes habitam lugares áridos. Ó Deus, quando saíste à frente do teu povo, quando avançaste nas solidões, a terra tremeu, os próprios céus jorraram diante de Deus. O do Sinai, diante de Deus, o Deus de Israel. Ó Deus,
espalhavas uma chuva generosa. Teu patrimônio estava extenuado, tu o restabeleceste. Teu domínio, no qual se instalaram, tu és, ó Deus, que o estabeleceste na tua bondade para com o pobre. O Senhor dá uma ordem e suas mensageiras são um grande exército. Reis e exércitos põem-se a fugir, e tu repartes como presa os adornos das casas. Por acaso ficareis deitado no acampamento? As asas da pomba estão revestidas de prata, e sua plumagem de ouro esmaecido. Quando o soberano dispersou reis neste local, nevava no monte sombrio. Montanha divina, montanha do Baixã, montanha corcunda, montanha do Baixã. Por que olhar com inveja, ó montanhas corcundas, a montanha em que Deus desejou habitar? Sim, o Senhor ali habitará sempre. A cavalaria de Deus tem 2 miríades de esquadrões flamejantes. O Senhor está entre eles. O Sinai está no santuário. Tu subiste às alturas, fizeste prisioneiros, levaste presentes dentre os homens, mesmo rebeldes, para ter uma morada, Senhor Deus. Bendito seja o Senhor a cada dia. Este Deus nos traz a vitória. Este Deus é para nós o Deus das vitórias. E as portas da morte pertencem a Deus o Senhor. Mas Deus esmaga a cabeça dos seus inimigos, o crânio cabeludo daquele que vive nos seus crimes. O Senhor disse: Eu faço vir do Baixã, eu faço vir dos abismos do mar, a fim de que os pises aos pés no sangue, e a língua dos teus cães tenha sua parte dos inimigos. Ó Deus, eles viram teus cortejos, os cortejos do meu Deus, do meu Rei, no santuário. Na frente os cantores, atrás os músicos, entre donzelas tocando tamborim. Nas assembleias, bendizei a Deus, o Senhor, na fonte de Israel. Aí está Benjamim, o caçula, guiando-os, os príncipes de Judá nas suas vestes de brocado, os príncipes de Zabulon, os príncipes de Neftali. Teu Deus decidiu que serias forte. Mostra a tua força, ó Deus, tu que agistes por nós. Vem do teu palácio, que domina Jerusalém, reis hão de trazer-te seus presentes. Ameaça a fera dos juncos, o bando dos touros, com esses povos de bezerros, os que rastejam com seus lingotes de prata. Ele dispersou povos belicosos. Ricos tecidos chegam do Egito. Cuxe acorre para Deus, com as mãos cheias. Reinos da terra, cantai para Deus, tocai para o Senhor, que leva seu carro pelo mais alto dos céus antigos. Ele faz ouvir sua voz, uma voz forte. Dai a Deus a força. Sua majestade está sobre Israel. Sua força está nas nuvens. Ó Deus, tu és terrível a partir dos teus santuários. É o Deus de Israel, que dá ao povo força e poder. Bendito seja Deus. Salmo 69, o lamento do Messias. Ó Deus, salva-me. A água me chega até a garganta. Afundo-me num atoleiro sem fundo. Nada me segura. Deslizo na água funda e a corrente me leva embora. Esgoto-me de tanto gritar. Minha goela está em fogo. Meus olhos estão gastos de tanto esperar o meu Deus. São mais numerosos do que os cabelos da minha cabeça, os que me detestam sem motivo. São poderosos esses destruidores que me querem mal injustamente.
O que não roubei, posso porventura restituí-lo? Ó Deus, conheces a minha tolice, e minhas faltas não te são desconhecidas. Senhor Deus de todo o poder, que eu não seja a vergonha daqueles que esperam em ti, nem a desonra daqueles que te procuram, ó Deus de Israel. E é por causa de ti que suporto o insulto, que a desonra cobre o meu rosto, e que sou um estrangeiro para meus irmãos, um desconhecido para os filhos de minha mãe. Sim, o zelo pela tua casa me tem devorado. Eles te insultam e os insultos deles recaem sobre mim. Tenho chorado e jejuado, isto me valeu insultos. Vesti o saco do luto, tornei-me motivo de irrisão para eles. Os que se sentam à porta fazem comentários sobre mim. Eu sou a canção dos beberrões. Senhor, eis minha oração. É o momento de ser favorável. Ó Deus, cuja fidelidade é grande, responde-me, pois Tu és a verdadeira salvação. Arranca-me do lodo, que eu não me atole, que eu seja libertado daqueles que me detestam e das águas profundas. Que a corrente das águas não me leve embora, que o precipício não me engula, que o poço não feche sobre mim sua goela. Responde-me, Senhor, pois Tua fidelidade é boa. Segundo Tua grande misericórdia, volta-te para mim, e não ocultes mais a Tua face ao Teu servo. Estou na aflição, depressa, responde-me. Vem para perto de mim. Sê meu defensor. Tenho inimigos, liberta-me. Sabes que fui insultado, desonrado, coberto de vergonha. Todos os meus adversários estão diante de ti. O insulto rompeu meu coração e estou doente por isso. Esperei um gesto, mas nada. Consoladores e não os encontrei. Envenenaram minha comida. Quando tenho sede, dão-me vinagre a beber. Que sua mesa se torne para eles uma armadilha e para seus amigos uma ratoeira. Que seus olhos se obscureçam e não enxerguem mais. Faze-os sem cessar curvar os rins. Espalha sobre eles o teu furor e que a tua cólera ardente os atinja. Que o acampamento deles seja destruído, que ninguém habite sob suas tendas. Pois aquele que tu havias golpeado, eles o perseguiram. Contam os golpes sofridos pelas tuas vítimas. Imputa-lhes faltas e mais faltas. Que não tenham mais acesso à tua justiça. Que sejam apagados do livro da vida. Que não sejam inscritos entre os justos. Quanto a mim, humilhado e pisado, tua salvação, ó Deus, me porá a salvo. Poderei louvar o nome de Deus com um canto e glorificá-lo com ações de graças. Eis o que agrada ao Senhor mais do que um boi, mais do que um touro com chifres e cascos. Ao verem isto, os humildes jubilam. A vós que buscais a Deus, a vós vida longa. Pois o Senhor ouve os pobres, não rejeita os seus quando estão cativos. Louvai os céus, terra, mares e tudo que neles pulula, pois Deus salvará Sião e reconstruirá as cidades de Judá. Nós as possuiremos, lá habitaremos. A estirpe dos seus servos as herdará, e os que amam o seu nome farão nelas a sua morada. Salmo 70, petição por auxílio divino. Ó Deus, vem libertar-me. Senhor, vem depressa em meu socorro. Que enrubesçam de vergonha os que buscam a minha morte. Que recuem desonrados
os que desejam minha infelicidade. Que se vão embora cheios de vergonha os que exclamam: ah, ah, que exultem de alegria por causa de ti, todos aqueles que te buscam. Que digam sem cessar: Deus é grande, os que amam a tua salvação. Sou pobre e humilhado, ó Deus, vem a mim depressa. Tu és meu auxílio e meu libertador. Senhor, não tardes mais. Salmo 71. Súplicas de um ancião. Senhor, tomei-te como refúgio, não seja eu humilhado. Livrar-me-ás na tua justiça. Estende o ouvido para mim, salva-me. Sê o rochedo no qual me abrigo, ao qual tenho acesso a cada instante. Decidiste salvar-me. Sim, és meu rochedo, minha fortaleza. Meu Deus, livra-me das mãos do malvado, do punho dos criminosos e dos violentos. Tu és minha esperança, Senhor Deus, minha segurança desde a minha juventude. Apoio-me em ti desde o meu nascimento. Separaste-me do ventre materno. A ti vai sem cessar o meu louvor. Para muitos eu figurava como um prodígio. Tu eras meu refúgio fortificado. Na minha boca eu só tinha o teu louvor, o teu esplendor ao longo dos dias. Não me rejeites agora que sou velho. Quando as minhas forças declinam, não me abandones, pois meus inimigos falam de mim. Os que me vigiam fizeram conluio entre si. Eles dizem: Deus o abandonou. Persegui-o, pegai-o. Ninguém irá livrá-lo. Ó Deus, não te afastes de mim. Deus, vem depressa em meu auxílio. Que se percam na vergonha os que querem tirar minha vida. Que se cubram de desonra e de infâmia os que buscam a minha infelicidade. Quanto a mim, hei de sempre esperar e persisto em cantar os teus louvores. Durante o dia todo tenho em minha boca os feitos da tua justiça e da tua salvação. São tantos que desconheço o seu número. Tenho parte nos grandes feitos do Senhor Deus. Só de ti evoco a justiça. Ó Deus, tu me instruíste desde a minha juventude, e até agora tenho proclamado as tuas maravilhas. Apesar da minha velhice e dos meus cabelos brancos, não me abandones, ó Deus, que eu possa proclamar as obras do teu braço a esta geração. Tua valentia a todos aqueles que virão. Tão elevada é a tua justiça, ó Deus. Tu que fizeste grandes coisas, ó Deus, quem como tu? Tu que nos fizeste ver tantas aflições e desgraças, voltarás a deixar-nos viver. Voltarás a arrancar-me dos abismos da terra. Reerguerás a minha dignidade e me reconfortarás. Então, acompanhado da minha harpa, te celebrarei, meu Deus, e a tua fidelidade na cítara tocarei para ti, Santo de Israel. Tocarei para ti, meus lábios cantarão de alegria, pois resgataste a minha vida. E minha língua o dia inteiro recitará a tua justiça, pois a vergonha e a infâmia são para aqueles que buscavam a minha desgraça. Salmo 72. O Rei justo e o seu reinado eterno. Ó Deus, confia os teus julgamentos ao Rei, a tua justiça a este filho de rei. Que ele governe o teu povo com justiça e os teus humildes segundo o direito. Graças à justiça, que montanhas e colinas tragam a prosperidade para o povo.
que Ele faça justiça aos humildes do povo, seja a salvação dos pobres, esmague o explorador. Que tenham temor de Ti, enquanto o sol e lua brilharem, até o último dos séculos. Que Ele desça como o aguaceiro sobre os restolhos, como a chuva que dissolve a terra. Durante o seu reinado, o justo floresça, e seja grande a prosperidade até o fim das lunações. Que Ele domine de uma extremidade à outra, e do rio até o fim da terra. Os nômades se inclinarão diante dele, seus inimigos lamberão a poeira. Os reis de Tarsis e das ilhas mandarão presentes. Os reis de Sheba e de Sebá pagarão tributo. Todos os reis se prosternarão diante dele. Todas as nações o servirão. Sim, ele livrará o pobre que clama e os humildes privados de apoio. Ele tomará cuidado do pobre e do fraco. Aos pobres salvará a vida. Ele os defenderá contra a brutalidade e a violência. Dará muito pela vida deles. Que ele viva, dar-lhe-ão o ouro de Sheba. Orarão por ele sem cessar. Bendizê-lo-ão todos os dias. Que haja na terra e até o topo das montanhas uma vasta superfície de campos, cujas espigas ondulem como o Líbano, e da cidade só se verá uma terra verdejante. Que ele adquira um nome eterno, que ele propague sob o sol, para que uns aos outros se abençoem pronunciando o seu nome, e que todas as nações o proclamem bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, o único que opera milagres. Bendito seja para sempre seu nome glorioso, que toda a terra seja repleta da sua glória. Amém e amém. Fim das orações de Davi, filho de Jessé. Salmo 73. O problema da prosperidade dos maus. Na verdade, Deus é bom para Israel, para os homens de coração puro. E, no entanto, por pouco não afundei, nada, e eu teria dado um passo em falso. Pois eu tinha inveja dos novos ricos. Eu vi a boa sorte dos ímpios. Não se privam de nada até a sua morte. Têm a barriga bem cheia. Não compartilham da desgraça dos outros. Não são atingidos como os outros. Então, pavoneiam-se com orgulho, embandeirados na sua violência. O olho deles aparece, apesar de sua gordura. Nele transparece o que pretende o seu coração. Eles caçoam, falam de explorar duramente, e é do alto que eles falam. Abrem a boca até o céu, e a língua deles varre a terra. Por isso, o povo de Deus se volta para esse lado, onde se lhe derrama água em abundância. Dizem, como Deus saberia? Há por acaso um saber no Altíssimo? E ei-los, esses ímpios, que sempre tranquilos aumentam sua fortuna. Na verdade, em vão guardei puro meu coração e lavei minhas mãos em sinal de inocência. Eu era golpeado dia por dia, corrigido cada manhã. Se eu tivesse dito, vou calcular como eles, teria traído a geração dos teus filhos. Eu refletia para compreender o que me era penoso ver, até o dia em que, entrando no santuário de Deus, entendi qual seria o futuro deles. Na verdade, tu os levas a um terreno escorregadio, para precipitá-los na ruína. De repente, que estrago! Ei-los liquidados, aniquilados pelo espanto. Expulsarás a imagem deles da cidade, Senhor, como um sonho ao despertar. Enquanto eu estava com o coração amargurado, com os rins dilacerados, eu,
estúpido, não compreendendo nada, era como um animal, mas estava contigo. Sempre estou contigo. Tu me tomaste a mão direita. Tu me conduzes segundo os teus desígnios. Tu me levarás atrás da glória. Quem teria eu no céu, se estando contigo não estou contente na terra? Meu corpo está gasto, o coração também, mas o apoio do meu coração, meu patrimônio, é Deus para sempre. Quem se afasta de ti perecerá. Destróis quem te deixa e se prostitui. Quanto a mim, minha felicidade é estar perto de Deus. Refugiei-me junto ao Senhor Deus para anunciar todas as tuas ações. Salmo 74. Lamento por causa da profanação. Por que, ó Deus, esta rejeição sem fim, esta ira que fumega contra o rebanho do teu pasto? Lembra-te da comunidade que adquiriste desde a origem, da tribo que reivindicaste como herança, da montanha de Sião, em que construíste a tua morada. Traze os teus passos para essas ruínas sem fim. No santuário, o inimigo saqueou tudo. Teus adversários fizeram algazarra no lugar em que nos encontravas. Como sinais, eles ostentaram as suas insígnias. Dir-se-ia que estavam em uma floresta, levantando o machado. Quando quebraram todas as esculturas, a golpes de machado e de maçã, puseram fogo em teu santuário, derrubaram e profanaram a morada do teu nome. Sua estirpe se uniu em complô para queimar na terra todo lugar de encontro com Deus. Não vemos mais nossos sinais, não há mais profetas, e entre nós ninguém sabe até quando. Ó Deus, até onde irão as blasfêmias do adversário? O inimigo deixará de ultrajar o teu nome? Por que retirar tua mão, tua destra, e retê-la contra teu peito? No entanto, ó Deus, meu Rei, desde a origem e autor das vitórias no meio da terra, dominaste o mar com a tua força, despedaçando a cabeça dos dragões sob as águas. Esmagaste a cabeça de Leviatã, dando-a de comer a um bando de chacais. Cavaste as fontes e as torrentes, secaste rios inexauríveis. A ti o dia, a ti a noite, deste lugar à lua e ao sol. Fixaste todos os confins da terra, o verão e o inverno, tu os inventaste. Lembra-te, o inimigo blasfemou o Senhor. Um povo de insensatos ultraja o teu nome. Não entregues ao animal faminto a tua rolinha. Não esqueças sem fim a vida dos teus pobres. Olha para a aliança, amontoam-se nos esconderijos da terra, que se tornou o domínio da violência. Que o oprimido não seja mais desonrado, que o pobre e o infeliz louvem o teu nome. Levanta-te, ó Deus, defende a tua causa. Lembra-te da blasfêmia contínua desses insensatos. Não esqueças os clamores dos teus adversários, o barulho sempre crescente dos teus agressores. Salmo 75. Deus é juiz. Ó Deus, nós te celebramos o teu nome, pois ele está próximo. Tuas maravilhas são anunciadas. Quando dou audiência, julgo com retidão. A terra afundará com todos os seus habitantes.
Não fui eu que lhe fixei as colunas? E disse aos pretensiosos: basta de pretensão. E aos ímpios: não levanteis a fronte. Não levanteis tão alto vossa fronte. Não faleis assim com a nuca insolente. Não, ele não vem do leste nem do oeste. Nem do deserto vem o que eleva. É Deus quem julga. A um rebaixa, a outro eleva. O Senhor segura na mão uma taça. Ele derrama um vinho áspero e fermentado. Eles o beberão, lamberão até a borra, todos os ímpios da terra. Quanto a mim, proclamarei sempre, cantando ao Deus de Jacó. Quebrarei a força de todos os ímpios, mas a força do justo se levantará. Salmo 76. A majestade e o poder de Deus. Em Judá, Deus se deu a conhecer. Seu nome é grande em Israel. Sua tenda se fixou em Xalém, em Sião sua morada. Lá ele quebrou os golpes do arco, o escudo e a espada, a guerra. Tu resplandeces magnífico por causa das montanhas de despojos. Foram despojados corações indomáveis tomados pelo sono, todos os valentes que não achavam mais suas mãos. Sob tua ameaça, Deus de Jacó, carro e cavalo ficaram imobilizados. És terrificante. Quem te resistiria quando entras em cólera? Lá dos céus enuncias o veredicto. Apavorada, a terra se acalma. Quando Deus se levanta para o julgamento, para salvar todos os humildes da terra. Até o furor dos homens faz a tua glória. Os que escapam a este furor, tu os prendes a ti. Fazei votos e cumpri-os para com o Senhor vosso Deus. Trazei vossos presentes a este Deus terrível, todos vós em volta dele. Pois ele corta o fôlego aos príncipes, ele apavora os reis da terra. Salmo 77. As grandes obras e a misericórdia de Deus. É a Deus que eu clamo e grito. É a Deus que eu chamo, Ele me escutará. No tempo da minha aflição, procuro o Senhor. De noite, as mãos estendidas, incansavelmente, recuso qualquer reconforto. Relembro-me de Deus e gemo. Quanto mais penso nisso, tanto mais o meu espírito se confunde. Tu seguras minhas pálpebras abertas. Estou conturbado, não sei o que dizer. Reflito nos dias de outrora, nos anos de antigamente. De noite, relembro-me do meu refrão. Meu coração torna a ele e o meu espírito se pergunta: irá o Senhor rejeitar para sempre? Ele não será nunca mais favorável? Sua fidelidade desapareceu totalmente? A palavra se calou para os séculos? Porventura Deus se esqueceu de dispensar graça? Encolerizado, fechou seu coração? Eu o digo, meu mal vem daí. Mudou a destra do Altíssimo. Relembro os feitos do Senhor, sim, relembro teu milagre de outrora. Repito para mim tudo aquilo que fizeste. Volto a pensar nos teus feitos. Ó Deus, teu caminho é pura santidade. Que Deus é tão grande quanto Deus? És o Deus que fez o milagre, e a tua força mostraste-a entre os povos. Com o teu braço libertaste o teu povo.
os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram, elas tremiam. O próprio abismo estremecia. As nuvens derramaram suas águas, as nuvens fizeram ouvir sua voz, e tuas flechas voavam de todos os lados. Ao ribombar do teu trovão, os raios iluminaram o mundo. A terra estremeceu e tremeu. No mar abriste o teu caminho, tua passagem nas águas profundas, e ninguém conseguiu conhecer os teus rastros. Guiaste o teu povo como um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Salmo 78. A providência divina na história do seu povo. Ó meu povo, escuta a minha lei, presta ouvido às palavras da minha boca. Vou abrir a boca para uma parábola e tirar as lições do passado, o que temos ouvido e conhecido, o que nossos antepassados nos têm transmitido. Não o calaremos aos seus descendentes, mas transmitiremos à geração seguinte os títulos de glória do Senhor, seu poder e as maravilhas que fez. Ele fixou uma regra em Jacó, estabeleceu uma lei em Israel. Ela ordenava a nossos pais que ensinassem essas coisas a seus filhos, para que a geração seguinte as aprendesse, esses filhos que iam nascer. Levantem-se, transmitam-nas a seus filhos, que ponham sua confiança em Deus. Não esqueçam os feitos de Deus e observe seus mandamentos, para não serem como seus pais, a geração indócil e rebelde, a geração de coração inconstante, cujo espírito não confiava em Deus. Se os filhos de Efraim, os arqueiros melhor equipados, fugiram no dia de combate, é porque não haviam observado a aliança de Deus, recusando seguir a sua lei. Esqueceram os seus feitos e as maravilhas que lhes mostraram. Diante dos seus pais, ele havia realizado o milagre na terra do Egito, na região de Tânis. Fendeu o mar para fazê-los passar, levantando as águas como um dique. Durante o dia, guiava-os pela nuvem, e a cada noite, pela luz de um fogo. Ele fendia rochedos no deserto, para dar-lhes de beber como da fonte do grande abismo. Da rocha fez jorrar em riachos e fluir a água como rios. Mas continuaram a pecar contra ele, a rebelar-se contra o Altíssimo na estepe. Conscientemente puseram Deus à prova e pediram para comer segundo o seu apetite. Investiram contra Deus, dizendo: Deus é capaz de servir à mesa no deserto? Sim, ele golpeou o rochedo, a água fluiu em torrentes abundantes. Mas conseguirá ele também fornecer o pão e preparar a carne para o seu povo? Ao ouvir isto, o Senhor irritou-se. Um fogo acendeu-se contra Jacó. A cólera aumentou contra Israel. Ele ordenou as nuvens do alto, abriu as portas do céu. Para alimentá-los, fez chover o maná, deu-lhes o trigo dos céus. Cada um comeu o pão dos fortes. Enviou-lhes víveres à saciedade. No céu, ele afastou o vento leste. Pelo seu poder, levou embora o vento sul. Fez chover sobre eles carne, abundante como a poeira, pássaros numerosos como a areia do mar. Ele os atirava no meio do acampamento, ao redor das suas moradias. Eles comeram e se empanturraram. Ele havia acedido ao desejo deles. O desejo deles não estava saciado.
tinham ainda a boca cheia, quando a cólera de Deus os atingiu, e ele matou os mais importantes dentre eles, dobrando a juventude de Israel. A despeito disso, eles continuavam a pecar, não confiavam nas maravilhas dele. Ele reduziu seus dias a vento e seus anos a terror. Quando Deus os matava, eles o procuravam, arrependiam-se, voltavam-se para ele, lembrando-se de que Deus era seu rochedo, que o Deus Altíssimo era o seu defensor. Mas a boca deles o enganava, a língua deles lhe mentia. Os seus corações não estavam firmes nele e não confiavam na sua aliança. E ele, misericordioso, em vez de destruir, apagava a sua falta. Muitas vezes ele segurou a sua cólera, não despertou todo o seu furor, lembrando-se de que não passavam de simples carne, de um sopro que se vai sem retornar. Quantas vezes lhe foram rebeldes no deserto e o ofenderam nas solidões, e puseram Deus novamente à prova, entristecendo o Santo de Israel. Não se lembravam mais do que sua mão fizera, no dia em que ele os havia resgatado do adversário. Ele impõe seus sinais ao Egito, seus prodígios aos habitantes de Tanis. Ele muda em sangue seus canais e seus riachos para impedi-los de beber. Envia-lhes uma legião de insetos que os devoram, rãs que os infestam. Entrega suas colheitas aos saltões, o fruto do seu trabalho aos gafanhotos. Ele destrói as suas vinhas com granizo, seus sicômoros com a geada. Abandona seu gado às pedradas de granizo, seus rebanhos ao raio. Solta sobre eles sua cólera ardente, furor, ira, sufocamento, mensageiros de infelicidade em missão. Abrindo passagem à sua cólera, ele não os preserva mais da morte. Abandona a vida deles à peste. Ele atinge todos os primogênitos do Egito, as primícias da virilidade sob as tendas de An. Faz partir seu povo como um rebanho. Leva-os ao deserto como ovelhas. Guia-os com segurança. Não precisam tremer quando o mar recobre seus inimigos. Ele os conduz ao seu domínio sagrado, a montanha adquirida pela sua destra. Expulsa diante deles nações. Distribui-lhes por sorteio um patrimônio. Instala sob as suas tendas as tribos de Israel. Rebeldes, eles puseram à prova o Deus Altíssimo, não respeitando as suas exigências. Desertaram, traíram como seus pais, agiram às avessas como um arco vicioso. Indignavam-no com seus lugares altos. Os ídolos deles excitavam seu ciúme. Deus ouviu e enfureceu-se, rejeitou completamente Israel. Abandonou a morada de Shiló, a tenda que levantara entre os homens. Entregou sua força ao cativeiro, sua majestade a mãos inimigas. Ele abandonou seu povo à espada, enfureceu-se contra a sua herança. Um fogo devorou os jovens e não se cantou mais o louvor às donzelas. Os sacerdotes caíram sob a espada e as viúvas não fizeram as lamentações. Como quem estava dormindo, o Senhor acordou. Tal como um guerreiro reanimado pelo vinho, golpeou seus inimigos por trás, infligindo-lhes um ultraje eterno. Ele descartou a família de José, recusou escolher a tribo de Efraim. Escolheu a tribo de Judá, a montanha de Sião que ele ama. Construiu seu santuário igual aos cumes, e como a terra, fundou-o para sempre. Ele escolheu Davi,
seu servo, tirando-o do pastoreio de ovelhas. Fê-lo vir do pastoreio de suas ovelhas. Fez dele o pastor de Jacó seu povo, de Israel seu patrimônio. Pastor de coração irrepreensível, ele os guiou com mão sábia.